aqui, dois elementos distintos tentam se fusionar. Água e fogo. Fogo e água. O ariano e a canceriana. A canceriana e o ariano. Compatibilidade, intimidade e sexualidade. 70%. Um homem de Áries com a mulher de Câncer representa o estereótipo tradicional. Ele, o guerreiro protetor, e ela, a donzela a ser protegida. A mãe que cuida dos filhos, do lar e do coração de todos. A união entre o ariano e a canceriana tem potencial para durar, se levarem em consideração alguns aspectos a serem resolvidos. No entanto, esta união também tem potencial de ser extremamente volátil, sensível. Em parte pelo fato do ariano ter uma tendência à impaciência e pouca sensibilidade no tato emocional. Por outro lado, o fato da canceriana exigir carinho, atenção e segurança constante do fogo cardinal ariano, o qual não traz de forma natural desde o nascimento tais atributos. Para que essa combinação funcione, o ariano e a canceriana devem aprender estratégias para evitar que suas divergências, suas diferenças, se transformem em guerras. Na verdade, é um dos relacionamentos mais explosivos do zodíaco, rivalizando apenas pela relação entre o homem de Câncer e uma mulher de Áries. E um homem de Áries e uma mulher de Áries. Bem, se o ariano e a canceriana colocarem em prática algumas estratégias a fim de fazer com que o relacionamento dure, eles têm potencial para viverem felizes para sempre. E podendo, inclusive, até formar uma ótima família, uma ótima equipe de pais. Confiança entre a canceriana e o ariano. 50%. A questão da confiança é diferente para este casal. Eles raramente irão debater sobre sua confiança na fidelidade um do outro. Normalmente, o problema que encontram é uma questão de confiança quando se trata de intimidade. Áries tem uma visão diferente sobre a intimidade. Aos olhos da mulher de Câncer, o ariano pode parecer muito agressivo e até mesmo com atitudes que não facilitam o relaxamento. Por mais que a canceriana queira entender a natureza direta de Áries, será extremamente difícil vê-lo como outra coisa senão bestial. Outro problema é com a maneira como eles mostram e reconhecem as emoções. Exemplo, pode ser difícil para um ariano bruto entender que é amado se a canceriana apenas fizer perguntas irritantes, tentar encostá-lo na parede e não quiser fazer sexo quando ele quiser. Por outro lado, a canceriana provavelmente se sentirá violada em todos os sentidos, a menos que o ariano desacelere e tenha uma demonstração atípica de emoções gentis para com ela. O que seria possível com uma versão ariana mais evoluída, que não é tão difícil de encontrar. Mas, em geral, Áries é fogo, é cardinal, é ação, é instinto puro e viril. Normalmente, qualquer tipo de desconfiança é consequência da falta de capacidade de acreditar nos sentimentos um do outro, pois eles realmente tendem a não os reconhecer muito bem quando estão juntos. Intelecto e comunicação entre o ariano e a canceriana. 20%. Bem, o ariano e a canceriana têm a mesma tendência de agir por impulso
e interromper uma conversa antes mesmo de chegar ao ponto final. No fundo, eles não têm a intenção de reagir desta forma. Mas é interessante observar como um pressiona o botão de reação do outro. Então, desentendimentos tendem a se tornar inevitáveis. Seus interesses tendem a ser muito diferentes. Por isso, quando estão tentando ter uma conversa pacífica sobre algo impessoal, ainda assim, pode ser uma batalha manter a atenção no assunto em questão. Sua única característica compartilhada é a qualidade cardinal, ação e reação, de ambos os signos, o que lhes dá um bom entendimento sobre as personalidades um do outro. Essas características podem facilitar a reconciliação de possíveis conflitos e mal-entendidos. Ainda assim, aos olhos da canceriana, este tipo de relacionamento não tem um propósito claro. E eles podem se encontrar lutando de uma forma com a qual não se sentem confortáveis. Como seus signos são governados por Marte e Lua, é uma história arquetípica de dor e emoção. Então, é necessário que suas intenções sejam verdadeiramente puras, a fim de evitar sofrimentos. O desafio desta configuração é que ambos desenvolvam em si o dom da empatia e compreensão mútua, medindo cada palavra que proferirem. Sim, sabemos, isso pode ser exaustivo para os dois, a menos que aceitem totalmente o fato de que não precisam mudar suas personalidades. Apenas a maneira como a expressam e se relacionam no dia a dia. Emoções entre a canceriana e o ariano, 70%. O ariano e a canceriana são profundamente emocionais. Embora a Áries seja frequentemente descrito como se tivesse uma deficiência emocional, eles são afetuosos, apaixonados e têm grandes expectativas com seus parceiros no início de seus relacionamentos. Seus limites podem ser muito rígidos, pois temem sua própria sensibilidade e às vezes tendem a agirem como soldados sem coração. A canceriana pode usar suas emoções como um casaco de inverno, ou seja, escondendo-se apenas quando tem vergonha de expressá-las. O ariano e a canceriana aceitam sua natureza emocional como um dom divino e trabalham para realizar um mundo pessoal cheio de respeito e compreensão. Costumamos dizer que Câncer deseja ter uma família e criar filhos. Mas isso não se deve à necessidade de se reproduzir ou de ficar em casa o dia todo, mas porque precisam de um refúgio seguro para o seu lado emocional e de pessoas que compreendam sua natureza compassiva. Mesmo que as abordagens de suas emoções pareçam diferentes, eles entendem a profundidade um do outro. E na maioria dos casos, respeitam-se mutuamente nesta área de existência. No caso de Áries, este precisa deixar sua natureza impaciente de fora de seus relacionamentos. Valores entre a canceriana e o ariano, 40%. Enquanto Áries dá muito significado ao estado de energia, foco e consciência de alguém, Câncer valoriza a capacidade de permanecer racional e estável, qualidades que eles têm dificuldade em alcançar ou estar em um estado de equilíbrio emocional. Seus valores nem mesmo estão conectados, exceto pelo fato de que ambos têm a ideia de que algum tipo de equilíbrio futuro, que pode ser muito difícil de alcançar, os tornaria
melhores. Atividades compartilhadas entre o ariano e a canceriana. 30%. Por mais que o ariano queira se dedicar ao corpo físico, aos esportes e a todas as formas de manter sua alta energia criativa, a canceriana pode apenas querer dormir, dançar e comer o quanto quiser. Na maioria das vezes, eles podem compartilhar as atividades sexuais e o tempo para descanso. Uma vez que Câncer provavelmente não tem a intenção de seguir aquele ritmo insano do ariano. Resumo: 47%. Esse relacionamento pode ser doloroso para ambos e precisa de muito trabalho para funcionar. Esta união é um convite nada fácil a se adaptarem um ao outro, fazendo mudanças em seus comportamentos. Não é uma das melhores combinações, apesar de existirem aos montes por aí. Se conseguirem se respeitar mutuamente, provavelmente nunca vão querer outro parceiro diferente. As recompensas são a compreensão interior da paixão, cheia de emoção, e a capacidade de criar algo verdadeiramente único.